O Brasil vai ser sede, no ano que vem, de um evento da ONU para promover a participação da mulher na ciência e no setor aeroespacial. O ministro Marcos Pontes, que está em visita oficial a Viena, na Áustria, conversou sobre a igualdade de gênero com mulheres astronautas. Lugar de mulher é na ciência. Quem garante é a astronauta norte-americana Sandra Hall. Ela é formada em Física e Engenharia Elétrica, com um doutorado em Ciência de Materiais pelo Instituto de Tecnologia da Geórgia. Sandra lembra que, através da ciência, as mulheres podem ajudar no progresso do mundo. Mas, apesar do número crescente de mulheres no setor aeroespacial, menos de 11% das mais de 500. Pessoas que estiveram no espaço eram do sexo feminino, segundo a NASA. E de acordo com a Unesco, nas universidades, elas representam menos de 28% do total de alunos matriculados nas engenharias e em tecnologia. Números que motivam a criação de iniciativas voltadas para estimular a nossa participação no mundo das ciências. O Escritório das Nações Unidas para Assuntos do Espaço Sideral, ao NOSA, e a ONU Mulheres criaram o Space for Women ou Espaço para Mulheres. E do ano que vem, o Space for Women será realizado no Brasil. O anúncio foi feito aqui em Viena, capital da Áustria. O evento vai ser organizado pelo Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais e deve reunir astronautas, cientistas e especialistas de várias partes do mundo. Apenas 20% da força total de trabalho na área de de espaço é feminina no Brasil, então seria muito importante que nós conseguíssemos é, aumentar esse quadro de pessoal com mulheres. A promoção da igualdade de gênero é um dos oito grandes objetivos do milênio estabelecidos pelas Nações Unidas. Nós ainda, ainda temos essa, essa batalha para convencer as meninas de que ciência e tecnologia é uma coisa é, para todos e, e elas, quando entram, Geralmente fazem melhor que os homens. É bom lembrar dessa parte também. Não fique com esse negócio de isso é coisa para homem, etc. Isso não existe. Vocês têm exatamente é, todas e mais condições de terem muito sucesso e felicidade nessas carreiras.